Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo ótimo. Hoje aqui eu vim trazer os melhores perfumes de 2020 que eu tive a oportunidade de conhecer. E também, gente, é uma colaboração com o canal da Mari Constantino. A Mari é uma querida, é maravilhosa, tanto maravilhosa por dentro quanto por fora. Ela é linda, uma ruiva maravilhosa. Gente, sério, a Mari é incrível. E vão lá no canal dela depois que vocês assistirem o meu vídeo, que ela vai apresentar mais 10 perfumes que, na opinião dela, foram os melhores de 2020. Claro, ao todo vai somar 20 perfumes aí. Eu escolhi a dedo, gente, e foi bem difícil. Porque, assim, eu conheci bastante fragrância em 2020. Conheci bastante perfume, me apaixonei por vários cheiros, assim, mas eu selecionei a dedo 10 perfumes para contar para vocês e mostrar para vocês aí. Começando, gente, pelo O Boticário. Eu escolhi, tem dois do Boticário aqui, se não me engano, três. Do Boticário, gente, ó, Vanilla Vibe. É um perfume da linha Egeu. Darin, o meu favorito da vida é o Egeu Shock. Só que na nova embalagem, o Egeu Shock não tem a mesma potência, né? Não tem de jeito nenhum. Eu conheci o Egeu, ó, muito tempo atrás, na embalagem antiga. Ainda tem até um restinho de um Egeu da embalagem antiga guardado ali para quando eu tenho saudade, que fixa exala muito. Então, o Egeu na embalagem nova não é a mesma coisa. Tem o mesmo cheiro, mas não é a mesma fixação, a mesma projeção. Enfim, esse Egeu Vanilla Vibe na minha pele foi incrível. Foi um lançamento, assim, da O Boticário que eles acertaram. Que, na minha opinião, eles colocaram algo aqui para fixar e exalar muito. Quando eu uso ele, gente, eu tenho que até cuidar com as borrifadas. Porque ele exala, ele projeta, é um doce maravilhoso. É uma baunilha. Só que não é uma baunilha comum, uma baunilha bobinha. É uma baunilha como se tivesse algo mentolado aqui. Uma baunilha fresca, algo diferente, algo inovador. Eu digo que esse perfume não é mais do mesmo. E ó, está aqui no top 10 dos melhores 2020. Então esse foi o primeiro. Gente, segundo agora, eu vou mostrar um da Natura. Olha, da Natura. Tem vários perfumes, gente, vários perfumes assim que eu acho maravilhosos. Mas um que arrebatou meu coração, não adianta, tem gente que não gosta, tem gente que não gosta, mas eu considero um dos melhores perfumes da casa da Natura, entre todos, assim, sem, tipo, de olhos fechados, que é o Crisca Drama. Foi esse ano que eu conheci o Crisca Drama e foi esse ano que eu me apaixonei por ele. Usei durante o ano muito. Eu levei vários elogios usando ele. Ele tem uma nota de patchouli, um patchouli terroso. Só que é um patchouli super usável, bem diferente do Angel, sabe? Que só pode ser usado no inverno. Ele é um patchouli que, assim, na dose certa, sabe? Na dose certa. Amo o Crisca Drama na minha pele, então, em questão de fixação e projeção, ele vai longe. Ixi, vai longe. Eu lembro quando ele chegou aqui em casa, a primeira vez, eu fui inventar de testar ele pra dormir. Por quê, gente? Eu tive que acordar, eu acordei, na verdade, de madrugada, passando mal, enjoada, enjoada, e nem tava tão calor. Tava um clima, assim, fresco. Mas eu me enchi dele para testar para dormir. Ha, nunca mais. Acordei no meio da madrugada passando mal, tive que tomar um banho, outro banho e tirar ele. Na minha pele, pelo menos, ele é, ó, uma bomba de frutas vermelhas, patchouli, uma combinação perfeita, sensual e um dos melhores perfumes, na minha opinião, aí, que foi que eu conheci em 2020. Próximo. Gente. Esse aqui que eu vou falar não é novidade para ninguém que eu amo. Esse eu já conheço faz algum tempo, né? Mas como eu usei ele muito em 2020 e ganhei muitos elogios usando ele, eu não poderia deixar ele fora. E ele nada mais é
do que o Por Blanca Noite. Por Blanca Noite, gente. Nossa, olha o tanto que eu uso ele. Eu uso, já usei vários frascos. E assim, é um perfuminho da Avon, super acessível, com cheiro de perfume sofisticado, com cheiro de perfume que transmite paz, que transmite, como se diz, a alegria, um perfume feliz, um perfume assabonetado, floral branco. É, para as amantes dos florais, olha, gente, não vai se arrepender. O custo-benefício dele é perfeito. Na minha pele fixa, na minha pele exala. E eu não tenho do que reclamar do Por Blanca Noite. O tradicional também eu amo, mas para representar aqui, eu trouxe o Noite. E olha, gente, é um dos perfumes mais elogiados da minha coleção. Muito, assim, eu fico de cara, porque ele é um baratinho, né? E assim, quando eu uso ele, antes até de estar esse período horrível que estamos vivendo, né? Quando eu ia na minha avó, tava os parentes tudo reunido lá, eu passava ele. E o quanto elogio eu não ganhava? Todo mundo perguntava qual perfume que eu tava usando, e era ele. Eu falo que ele tem cheiro de sabonete Lux. Ai, gente, eu amo, sério. Tá. Terceiro. Quarto. O quarto perfume, na minha opinião, aí, ó, que foi o melhor 2020. Bom. Quem conhece aqui o canal sabe que eu amo, né? I Love Love da Moschino. Esse aqui é um importado, mas é um importado acessível. Não é tão caro aí, dá pra encontrar nos sites, no Mercado Livre, por um preço bem bom, dá pra parcelar. Ele é um perfume carregado no limão, tem notas super frescas, notas gostosas da cana-de-açúcar, ele tem um certo dulçor. Só que é um dulçor que vem da cana-de-açúcar, vem das flores. Ele não é nada gourmand, é um perfume fresco, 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 fresco. Perfume que traz paz, eu uso às vezes para meditar. E não poderia ficar de fora, né, gente? Quem aqui me assiste sabe que eu sou apaixonada pelo Moschino I Love Love. É meu favorito da Moschino até agora. Então, esse aqui, ó. Com certeza não poderia ficar de fora desse top 10. O quinto, eu vou mostrar agora para vocês da Natura. Conheci esse ano, veio através de um presente da minha amiga Rebeca, querida, que se estiver assistindo, tô com saudade. Tenho muito carinho por ela. Ela me mandou de presente de aniversário, que foi o Ilia Secreto. Gente, pasme! Esse perfume aqui é poderosíssimo. Quem aí quer um perfume poderoso? É encantador, um perfume. É para usar para namorar, para usar para sair, ou mesmo para ficar em casa e se sentir um mulherão. Sério, é o Ilia Secreto. Tem cheiro de amêndoas misturado com vinho. Ele me lembra um importado. Lembra, não é igual. Ele lembra um importado que tá até nesse top 10 que eu já vou mostrar. E assim, super compensa, vale cada centavo. Gente, uma borrifada disso aqui. Nossa, vai longe, vai longe. Então, não é um perfume que você precise dar, nossa, 15 borrifadas para poder projetar. Não! Ele é super potente, é um eau de parfum, cumpre, né, com o que tá escrito, eau de parfum. Realmente, ele cumpre, ele exala, ele projeta. E, na minha opinião, é um dos melhores perfumes que eu conheci em 2020. E olha. Agora, seguindo, o qual que ele se parece? Já vou seguir com o qual que ele se parece, que é importado. Eu trouxe ele na caixinha, que é o Hypnotic Poison, da Dior. Gente, ele lembra, né? É aquilo que eu falei para vocês. Não é igual, não é idêntico, tá longe de ser isso. Só que ele lembra assim, tem algo no Ilia Secreto que me lembra o Hypnotic Poison. As amêndoas, talvez? Talvez. Mas eu não poderia deixar de fora esse perfume aqui. Ganhei de 4 anos de casamento. Que baunilha incrível que tem aqui dentro, sério. Meu, cara, ele se tornou um perfume que eu quero levar pra vida. Ele é um perfume, assim, quente. Um perfume que tem a nota de baunilha como a pronta... Pronta... Pro... Fugiu a palavra, não vou conseguir falar. Com a principal.
Como a nota principal é a baunilha. É uma baunilha deliciosa. Nossa, amei. Não tinha como eu deixar de fora. Estou usando em casa, porque eu não saio de casa, gente. Assim, é raro os momentos que eu saio de casa, né? Por causa do mundo aí, da situação que a gente tá vivendo, né? Mas eu uso em casa, porque eu. Nossa, gente, da onde que eu vou esperar acabar isso pra eu poder usar meus perfumes bons? Nunca. Eu quero me sentir bem. Eu uso ele, eu uso qualquer perfume. Eu falo pra vocês, não tenham dó de usar os perfumes importados em casa. Vale super a pena. Porque a gente se sente bem, a gente tá feliz, a gente tem que usar e abusar dos perfumes bons que a gente tem, né? A gente se sente feliz, né, usando. Então ele não poderia ficar de fora. Na minha opinião, é o melhor, assim. Um dos melhores que eu conheci em 2020. E com certeza, nossa, vai ser difícil de eu enjoar disso aqui. Porque, olha, viciadíssima. E me lembra, né, algo nele, recapitulando, lembra o Ilia Secreto. Lembra. Gente, seguindo agora com Boticário. Esse daqui, ai, é amor, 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 é muito amor. Que é o Free Hugs, que é um lançamento. Usei muito já ele, ó. Ele vem bem cheio. E assim, ele tem um cheiro tão gostoso. É uma lavanda misturado com pêssego, que tem aldeídos. Tem várias notas aqui que compõem ele. Acho que quando eu tiver soltado esse vídeo, já vai ter saído a resenha de eu falando sobre ele. Na minha pele, ele não é água de chuchu. Ele não se comporta como uma simples colônia, não. Na minha pele, ele fixa bastante, em torno de 5 horas, e projeta bastante também. Ele não é o perfume que fica rente à pele, de jeito nenhum. Então, eu me apaixonei pelo Free Hugs. Com certeza eu vou querer backup. Quando eu entrar em uma promoção, eu vou pegar um backup dele. É um perfume assim que tem lichia, que tem frutas, que tem a lavanda, uma lavanda sofisticada, não é aquela lavanda com cheiro de produto de limpeza, sabe? Aquelas coisas de lavanda, uma lavanda bem grosseira, bem sintética, acho que é assim que fala. Não, gente, aqui é uma lavanda sofisticada, uma lavanda. Maravilhosa. Um perfume assim que eu indico muito para vocês estarem comprando. Se tiver oportunidade, experimentem na pele. E é um perfume que acalma, assim, sabe? Traz aquela aura perfumada. Me lembra muito o amaciante Downy, o tradicional azul, né? E assim, só amores. Deixa eu ver quantos perfumes que eu já mostrei. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Os três últimos. Bom, ficou entre Natura e Boticário. Natura. Gente, esse aqui é o meu Luna favorito. Não adianta. Eu conheci também o lançamento, que foi o Luna Absoluta. Mas esse Luna aqui, em 2020, foi o perfume que eu usei bastante. E assim, é um perfume que não adianta, gente. É um perfume que me encantou, usei muito também. Recebi elogio. Então, na minha opinião, é o perfume um dos melhores de 2020. Tá na categoria, nessa categoria, né, dos 10 melhores. É um floral amadeirado, almiscarado, tem um cheiro encantador, um cheiro sofisticado, deixa um rastro tão perfeito e ao mesmo tempo é um perfume delicado, sabe? Não é aquele perfume explosivo. Esse é um perfume que eu usava para ir para igreja, é um perfume que transmite paz, né, que eu tenho a memória olfativa, né, que eu ia para igreja usando ele. Então ele me transmite paz, esse perfume. Gosto muito e assim, não poderia ficar de fora desse top 10. O próximo, gente, também é da Dona Boticário. E é um perfume que me encantou logo no lançamento. Logo no lançamento eu experimentei, ó. Catei pra mim. Catei pra mim e eu não consigo, eu não enjoo desse perfume. É o Glamour Diva. Dos Glamour é o meu favorito da vida. Ele tem uma nota de cereja incrível, uma nota de cereja encantadora, doce. Ai, é muito gostoso. Gente, é um perfume sedutor, sabe aquele perfume para encontro, sair com o marido, com o namorado? Um perfume sedutor. Ele, gente, é muito gostoso. Ele tem essa nota de cereja tão evidente. Que me encanta. Nossa, que saudade de usar ele em falar nisso.
Eu usei várias vezes de noite ele, eu não uso ele de dia, não sei, não consigo usar ele de dia. Tem pessoas que conseguem, mas eu não consigo. Mas de noite eu abuso nas borrifadas e assim, só elogios mesmo. Então esse aqui está no meu top 10 de melhor perfume, de um dos melhores perfumes, né, do ano. E o último, gente, ai, esse último aqui, ai, foi muito difícil escolher, mas eu tive que trazer ele, porque é um perfume que me surpreendeu demais, também é da Boticário, que é o Florata Red. Florata Red se parece muito, muito com Good Girl, da Caroline Herrera, que eu tenho, né, o Eau de Parfum. Ele se parece muito, gente, mas muito mesmo. E ele me encantou, porque ele não é água de chuchu. Na minha pele, ele projetou, ele fixou, ele me rendeu elogios. Ele tem algumas diferenças, sim. Eu tenho até fazer um vídeo, né, comparando ele com o Good Girl. Ele tem uma nota aqui de maçã, que eu sinto. E assim, é um perfume maravilhoso. Quem gosta do Good Girl não vai se arrepender de adquirir esse aqui. Ele, na minha opinião, vale cada centavo. Ele vem 75 ml. É, 75 ml. Mas ele é maravilhoso, gente. Sério, maravilhoso. É um cheiro assim de mulherão. Um cheiro feminino. Um cheiro. Ai, é muito gostoso. Eu sou viciada. Eu amo Good Girl, né? Eu tenho o importado. E ele se parece muito. Tem as diferenças, lógico que tem as diferenças, mas ele lembra muito o Good Girl. Então, quem gosta do Good Girl certamente vai gostar dele. E ele foi o meu último aqui. Eu não coloquei em ordem, gente, eu coloquei aleatoriamente, mas foi isso. Foram esses os 10 perfumes que, na minha opinião, foram os melhores de 2020. Claro que teve mais perfumes que roubaram meu coração nesse ano, mas como é um top 10, eu quis ser justo e colocar só 10 perfumes mesmo. Gente, agora vocês me escutem. Vão lá no canal da Marina Constantino, eu vou deixar aqui no box de informações o canal dela. E vão lá conferir os 10 perfumes que ela separou, que na opinião dela são os melhores de 2020. O canal dela é super legal, super gostoso de assistir os vídeos dela. Ela é super carismática. Vocês que são meus inscritos vão amar a Marina, eu tenho certeza disso. E é isso, gente. Um ótimo ano novo para vocês. Se cuidem. E também eu quero agradecer a todo mundo que ficou comigo nesse ano, todos os novos inscritos, todos os inscritos, os primeiros inscritos, todo mundo. Quero agradecer a todos que confiaram em mim, a Tio Fix, Hugo da Tio Fix. Quero agradecer a todo mundo, a minha consultora Natura. Vou deixar também o link dela aqui embaixo. Do Espaço Natura da Ju, e vocês, meus inscritos que assistem os meus vídeos. Quero desejar um ótimo, um feliz ano novo, com muita saúde, com muita felicidade, que 2021 nos traga esperança, saúde, paz, alegria, e que toda essa época difícil passe, né? Então vão lá agora no canal da Marina, se inscrevam aqui no meu canal, um grande beijo, gente, e até o próximo vídeo e tchau!